Olá, bem-vindos ao Giro Militar. Neste vídeo vamos falar sobre CIA e MI6 classificam Rússia como a maior ameaça para o mundo. Estados Unidos vão monitorar exercício militar de Rússia e China perto do Japão. E drones russos invadem espaço aéreo da Letônia e Romênia. A Rússia liderada por Putin é considerada a maior ameaça à ordem mundial desde a Guerra Fria, de acordo com os chefes da CIA e do MI6, William Burns e Richard Moore. Em um artigo conjunto no Financial Times, ambos destacaram que a invasão da Ucrânia representa um dos maiores desafios para a segurança global, exigindo uma resposta coordenada entre Estados Unidos e Reino Unido, com o apoio essencial de serviços de inteligência para fornecer informações estratégicas à Ucrânia. Os líderes ressaltaram a necessidade de conter a Rússia, que segundo eles está envolvida em campanhas de sabotagem na Europa, utilizando ataques cibernéticos e disseminando desinformação, especialmente em torno da guerra. Além disso, eles destacaram que a rápida evolução tecnológica está transformando a dinâmica do conflito, exigindo a adaptação das estratégias de segurança. Burns e Moore também enfatizaram que, embora o controle de Putin sobre a Rússia não tenha enfraquecido, o uso de métodos de sabotagem reflete um sentimento de desesperança por parte de Moscou. Além da Rússia, os líderes abordaram a situação no Oriente Médio, sublinhando a necessidade de desescalar o conflito entre Israel e Gaza com o possível acordo de cessar-fogo em negociação. Eles também alertaram para a importância de evitar ressurgimentos do Estado Islâmico. Finalmente, o artigo concluiu com uma menção à crescente influência da China, apontada como o maior desafio geopolítico e de inteligência do século. Agora sobre Estados Unidos monitorar exercício militar de Rússia e China perto do Japão. As forças navais e aéreas russas se reuniram novamente com as forças armadas chinesas para exercícios no final deste mês no Mar do Japão e no Mar de Okhotsk. Nesta segunda-feira, o Ministério da Defesa da China anunciou que a segunda fase dos exercícios Interação Marítima 2024 tem como objetivo aprofundar a coordenação estratégica entre os militares chineses e russos, além de aumentar a capacidade conjunta de responder a ameaças à segurança. Além disso, as marinhas de ambos os países realizarão sua quinta patrulha conjunta no Pacífico, e a China participará de exercícios estratégicos organizados pela Rússia. No entanto, o Ministério Chinês não divulgou as datas dos treinamentos. De acordo com o jornal South China Morning Post, o anúncio também confirma o compromisso das duas nações com a intensificação da cooperação militar, apesar da falta de detalhes específicos sobre os cronogramas. Enquanto isso, os Estados Unidos pretendem monitorar os exercícios conjuntos entre Moscou e Pequim, embora não considerem um evento uma grande preocupação. Nesta segunda-feira, o porta-voz da Casa Branca, John Kirby, afirmou que os exercícios são planejados há muito tempo e não representam uma ameaça imediata. Kirby disse que, embora o governo esteja acompanhando as manobras, não há necessidade de ajustar a postura militar dos Estados Unidos em resposta a esses exercícios. Agora sobre drones russos invadirem espaço aéreo da Letônia e Romênia. Na madrugada de domingo, as autoridades da Romênia relataram a entrada de um drone russo próximo à fronteira com a Ucrânia. Nesta segunda, fragmentos de um drone não tripulado foram encontrados em uma aldeia próxima ao rio Danúbio, que separa os dois países, conforme informou o Ministério da Defesa romeno. O governo organizou buscas adicionais para localizar mais partes do drone, sendo que incidentes semelhantes ocorreram várias vezes nos últimos anos em território romeno. O governo romeno condenou a reiterada violação de seu espaço aéreo, atribuindo os incidentes aos ataques ilegais da Rússia.
O parlamento da Romênia discute uma nova legislação que poderá permitir que as forças armadas do país possam abater drones que entrem no espaço aéreo de forma indevida. Na Letônia, o presidente Edgar Sienkiewicz informou que um drone militar russo caiu no leste do país, perto da cidade de Rezeknė, a 55 quilômetros da fronteira com a Rússia. O drone, identificado como sendo do modelo Shahid de fabricação iraniana, continha um mecanismo explosivo. Tanto a Romênia quanto a Letônia, ambos membros da OTAN, condenaram os incidentes classificando-os como perigosos. O secretário-geral adjunto da OTAN, Mircea Joana, afirmou que apesar de não haver indícios de um ataque direto contra os aliados, esses atos são responsáveis e perigosos. O ministro da Defesa da Letônia, Andris Pruts, enfatizou a gravidade do incidente, alertando sobre os riscos de viver ao lado de países vizinhos problemáticos. O novo ministro das Relações Exteriores da Ucrânia, Andriy Sybiha, ressaltou que essas incursões mostram que as ações agressivas da Rússia estão além das fronteiras da Ucrânia e defendeu o apoio máximo à Ucrânia para garantir a paz na Europa. Se gostou do vídeo, deixe seu like, pois ele é muito importante para o crescimento do canal. Inscreva-se e ative o sino das notificações para receber os próximos vídeos. E vida longa ao Giro Militar.